Chuta, chuta, chuta. Está 5-2 já. Ele não sofreu nenhum. Pô. Então está 5-3. Tenho uma caixa de 24 no carro, para a viagem. Uma de branco, 10 pontos. Pá, possivelmente, se me pararem assim, mas como é um carro, eles não são muito poucos. Como são de um carro, tipo, eu abro os vidros, estás a ver? As coisas atrás, já me ouvi. Não, não. Eu máximo. Não, não. Sim, não. Mete algumas. Mete assim uma mantinha. E aí, merdas por cima? Não. Na roda suplente, na cava. Tem pouco espaço. Tem. Não sei, dei uma ideia porque. Não, mas, sei, mas tem. Espaço. Não, não, tem pouco. Não, dá para pôr algumas. Eu acho que a bola deve ser um bocadinho mais leve. Não sei, parece que ela é pesada para este, para alguns. O quê? A bola. Isto é 4. Também 4, não é 5. Se é 5 é muito grande. Não é esta? Para trás, se quiser. Boa. Ele devia ter vestido a camisola do guarda-redes. Isto é tudo improvisado. Sim, teve algo como sala. Experimentar um treino, sim, só de guarda-redes, que é fazer específico. Aquele que o outro não viu hoje. E junto ao Rafa e o Rafa. Rafael não gostou? Ok, tu não gostou? Eu mesmo, mas não. Sim? Chuta, Rafa! Tira! Tira! Meio! Tem razão! Vai virar para a baliza, chuta, menino! Está bem, Rafa, não tenhas hipótese. Está fixe, é? Está desmoralizado. Não quero, está chato. Ué, vai, anda, menino. Ora!
Rafa, só um bocadinho para a frente. Um bocadinho, não, mais, mais, mais. Anda para a frente um bocadinho. É caralho! Pede-lhe só para andar um bocadinho mais à frente, para não estarem em cima da baliza. Faz ao pé do penalti quando a equipa estiver a atacar. Vai Rafa, vai Rafa! Mão, mão! Isso! Isso! Calma, calma! Olha aqui! Olha aqui, olha aqui, aqui! Olha aqui! Isso, Duarte! Leva, Duarte! Ajuda, Duarte! Vai lá ajudar, vai ajudar! Isso! Anda! Boa, Rafa! Cabeça! Boa, Rafa! Vais ter um par de luvas novas aqui pelo vizinho. Graças. Por acaso? Por acaso. Ah, foi, foi. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Não deixa, não deixa. Outra vez. Boa, Rafa. Outra vez. Fora, fora. Thank you.
vinha alta, já vinha a cair. Nem eu, até os juvenis ainda não tocava na barra. Um bocadinho mais para frente. Rafa, sai um bocadinho também. Um bocadinho. Estás sozinho, estás sozinho. Gira, joga, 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 isso, outra vez, rápido, rápido, boa. Fora, fora, fora! Isso!